Boa tarde, sejam bem-vindos a mais um seminário virtual do DAN. No dia de hoje, temos como convidada a professora Elizabeth Corradini, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Enquanto aguardamos um par de minutos para ver que as pessoas entrem na sala, vocês podem nos seguir e acompanhar essa transmissão pelos nossos canais no YouTube. E no Facebook, e também pode nos seguir no Instagram. Peço que já estão nos acompanhando, nos deem um oi, nos digam seu nome e sua filiação institucional, para ir vendo como se compõe a sala. Depois desses primeiros minutos, explicarei a dinâmica do seminário, principalmente as questões relativas ao modo como serão feitas as perguntas e as participações na nossa parte do debate. Até agora, ninguém se registra, disse oi. Peço que quem nos acompanha nos dê um oi. Mais uma vez, lembro que as transmissões ficarão guardada dos canais do YouTube e do Facebook, onde poderão ser assistidas depois. Imediatamente terminado o seminário, ele já fica registrado nos nossos canais. Aqui nos cumprimenta Marília Melo, do PPGAS UFRN, Ana Paula Jacobi, Gabriela Daniela, antropóloga pós-doutoranda da USP, Hércules Lima. Agora entrou nosso querido colega Carlos Sauchuk, coordenador do programa de pós-graduação em Antropologia Social, professor Luiz Roberto, professor Daniel Simeão, bem-vindos à nossa sala. Muito contente que participem e assistam nosso seminário na modalidade virtual. Alguns das pessoas da sala estão cumprimentando a professora Elizabeth, que será introduzida em poucos minutos. De novo, lembrando que podem curtir nossos canais no YouTube e no Facebook, onde estão vários dos. Bom, os deste semestre estão todos já no canal. Acho que há seminários dos semestres passados, mas todos os que têm sido da modalidade virtual estão no canal do YouTube e têm sido bastante vistos. Acho que. Já tivemos mais de quase 800 ou 900 visitas dos dois seminários anteriores, juntando os dois. Então, os seminários têm tido bastante acolhida nesta modalidade virtual. Tem mais pessoas entrando na sala para nos dar um oi? Bom, então já passaram 5 minutos, então eu vou explicar a dinâmica do seminário e passaremos a dar início nele.
Bom, em primeiro lugar, os seminários na modalidade virtual permitem a inscrição de perguntas de 3 módulos. Quando, uma vez finalizado o seminário, as perguntas podem ser enviadas pelo WhatsApp ao seguinte número que vai aparecer na tela, onde as pessoas podem participar por um áudio, por meio de um vídeo, ou podem solicitar a presença ao vivo. Nossa equipe técnica pode colocar as pessoas ao vivo para fazer sua pergunta. Em toda participação, peço que se identifiquem com seu nome e sua vinculação institucional para poder apresentar as pessoas que fazem as perguntas. Bom, aqui entra o professor Luiz Eduardo Lacerda Abreu. Olá, Luiz Eduardo, bem-vindo. Bom, com relação às perguntas, então, peço que não tenham mais de 2 minutos, e só pode ser pelo WhatsApp, para tentar manter certa interação virtual. As perguntas escritas são um pouco difíceis de serem colocadas, então, por isso, escolhemos o formato de áudio, vídeo e presença ao vivo. Cada pergunta, cada vídeo, ou ser trazido ao vivo no estúdio, implica certo trabalho da parte técnica. Então, a dinâmica implica um pouco de antecipação. Então, peço que, quando termine a apresentação, as pessoas façam o mais rapidamente possível as perguntas, porque elas precisam ser processadas para ser colocadas ao vivo. Então, no final da apresentação, eu voltarei a explicar a dinâmica para que enviem suas perguntas e comentários. Os seminários são possíveis graças ao trabalho do Laboratório de Imagem e Registro de Interações Sociais, CIRES, do DAN, do Departamento de Antropologia, que é coordenado pelos professores Daniel Simião e Carlos Sauchuk, e quem nos apoia no, na equipe técnica e que fazem possível que tudo isto vá ao vivo são Luciana Menescal e Andrés Muniz Leão, a quem agradeço sempre a dedicação para que estes seminários tenham sucesso. Bom, vou passar então a apresentar a nossa convidada de hoje. Temos a honra de ter a professora Elizabeth Coradini. Ela vai nos apresentar o seminário intitulado Experiências com Imagens e Antropologia. Elizabeth possui graduação em Ciências Sociais pela Universidade do Vale do Rio dos Sinos, mestrado em Antropologia Social pela Universidade Federal de Santa Catarina e doutorado pela Universidade Nacional Autônoma do México. Realizou pós-doutorado em Antropologia pela UFSC e pós-doutorado também na Universidade Autônoma de Barcelona. Atualmente é professora titular do Departamento de Antropologia da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. É coordenadora do NAVIS, Núcleo de Antropologia Visual, e é presidente do Comitê de Antropologia Visual da ABA no período 2019-2020. Então, deixo agora a professora Elizabeth com seu seminário Experiências com Imagens e Antropologia, Estratégias Metodológicas na Produção Audiovisual. Boa tarde. Ok? Boa tarde a todos e todas. É um prazer e uma honra participar do seminário do departamento, né, do DANC, da UNB. Eu gostaria de agradecer o convite do Caion de estar aqui hoje conversando um pouco sobre a minha experiência e minha trajetória também com a antropologia visual. Né? Queria também cumprimentar os colegas, Luiz Roberto e Carlos, né? E o Daniel, que estão aí, e dizer que é um desafio também falar em antropologia visual com um grupo tão potente, né? De professores que trabalham nessa área, né? Carlos e Daniel, o IRIS, o laboratório, né? O laboratório de vocês, que tem um trabalho fantástico, uma produção, né? Muito significativa. Então, é um prazer mesmo, que bom aqui esse diálogo aqui com vocês, né? Eu pensei
fazer uma rápida apresentação, contextualizar um pouco a antropologia visual no Brasil, né? E trazendo algumas questões também da discussão que eu participo da avaliação, sobre avaliação, sobre Qualis, e que é uma área, né, claro que está em expansão e tem fortalecimento ao longo dessas últimas décadas, né? E um grande interesse, notadamente por parte de discentes. Então, eu queria falar um pouquinho da antropologia visual no Brasil e depois falar um pouco da minha trajetória, né? Dos trabalhos que eu venho desenvolvendo nesses últimos anos no NAVES, né? Que é o núcleo de antropologia visual que eu coordeno. Esse ano está completando 19 anos, então a gente está muito feliz, né? Com essas comemoração a esses 19 anos, né? E dizer também que sempre foi um núcleo que trabalhou de forma muito compartilhada, né? A gente não tem um técnico, então é um trabalho que é feito de maneira compartilhada com os alunos, com os professores, pesquisadores, bolsistas de iniciação científica, né? Então, o que eu faço, assim, né? Eu já tenho desenvolvido é essa tentativa de articular o ensino com as disciplinas de antropologia e imagem, meu trabalho de pesquisa na área da imagem e urbano, e também a extensão, projetos de extensão, que é a produção, então, de documentários, né? E então é isso, preparei aqui um PowerPoint, que eu vou passando, a gente vai passando o PowerPoint, e também dois documentários para a gente assistir para conhecer um pouco mais o meu trabalho, tá? Então, queria também agradecer a Luciana, né, pelo apoio técnico e o André, que estão aí no apoio técnico. Muito obrigada a vocês. E aí, pediria então para o André colocar o PowerPoint, ok? Então, pode ir passando, né? Falar um pouco então dessa primeira parte, né, mais sobre a antropologia visual, um pouco sobre o PRVG, a Comissão de Antropologia Visual da ABA e o Qualis Imagem. Pode ir passando. Então, a antropologia visual, né, eu acho que vocês, né, conhecem um pouco da história, né, dessa história da antropologia. Ela passa a se desenvolver nos meados dos anos 80, né, com a realização de vários eventos, festivais, publicação, criação de periódicos, né, e também, principalmente, pela implementação de núcleos, laboratórios, grupos de pesquisas, né, em vários programas de pós-graduação aqui no Brasil. Né. E pode passar. Ok, André? Ah, eu acho melhor, eu não sei, talvez seja melhor eu ir para eu antropologia visual no Brasil, tá? Isso. Então, a partir da década de 90, né, vários núcleos então se qualificaram, incorporando, né, técnicos, criando uma rede de trocas, diálogos e intercâmbios no Brasil e no exterior, né? Então, a partir dos anos 90 também foi dado prioridade ao ensino, né? Várias disciplinas foram criadas e implementadas nos cursos de pós-graduação sobre antropologia e imagem, antropologia e cinema, várias disciplinas que passaram a fazer parte, então, do currículo, né? Tanto na graduação quanto na pós-graduação, né? Hoje a gente tem muitos desses núcleos de antropologia visual, apresentam, né, condições melhores, inclusive, que as encontradas em outros centros estrangeiros que outrora os inspiravam, né? Pode passar. Também aproveito para fazer um convite para vocês, né? Que a 32ª RBA vai acontecer daqui 2 semanas. O prêmio PRVG vai acontecer como pré-evento a partir de segunda-feira. Então, entre os dias 26 e 30,
gente vai ter o Prêmio PRBG de ensaios fotográficos e filmes etnográficos, e esse ano também com a primeira mostra de desenho etnográfico, né? O Prêmio PRBG, ele foi criado em 1996, em Salvador, né? Uma reunião da Associação Brasileira de Antropologia, e tem como objetivo reunir e divulgar as produções audiovisuais, né, que tenham pertinência antropológica, né, pesquisas etnográficas e que expressam qualidade técnica. Em 2000 e 2002, acho que foi criado o CAV, que é o Comitê de Antropologia Visual, né, da ABA, ligado à ABA, que propor, que tem como função acompanhar todo o debate em torno da produção audiovisual, mas também acompanhar essa mostra, né, do Prêmio PRVG de ensaios fotográficos e filmes fotográficos, né? Então, a gente tem um comitê de antropologia visual. Gostaria que vocês pudessem visitar o nosso site. Ali nesse, que está aí no PowerPoint, né, nesse slide, no final, ali tem um mapeamento de todos os grupos e núcleos de antropologia visual no Brasil. A gente está agora atualizando também esse site. A gente pretende incrementar com a tradução para espanhol e, se possível, em inglês, né? Incrementar um pouco mais esse site e tentar ver se a gente consegue também aglutinar as produções que foram feitas premiadas ao longo desses anos, né? Então, é o comitê, ele tem um contato com a rede de pesquisadores, né? E tem essa função de articular essas atividades acadêmicas em congressos, em grupos de trabalho, mostras de filmes etnográficos, né? Apoiar essas várias iniciativas, né? Com relação de eventos, com relação à imagem, e também incrementar essas discussões em torno do Prêmio PRVG, né? Bom, eu acho que desde 2000 desde os anos 2000, né, tem uma discussão na antropologia da criação, foi uma discussão bem importante, que é a criação do Qualis Imagem, né, e já com a consolidação da rede de pesquisadores e o surgimento de várias revistas também especializadas, né, a rede sentiu a necessidade de se ter também uma avaliação. Então, surgiu uma discussão em torno do Qualis Imagem. A gente já teve duas avaliações. A primeira avaliação foi feita em 2013, a segunda em 2017. E é assim, notável, né, o aumento da produção da primeira avaliação de 2013 para a avaliação de 2017, né? Foi um aumento bastante significativo, né, das obras e das publicações, enfim, em torno de imagem, né? E eu acompanhei a primeira avaliação. Acho que o Daniel estava também, né, participou dessa primeira avaliação em 2013 e 2017. E aí, agora, no final do 2018, aconteceu um evento, né, que era um evento sobre que a CAPES organizou, que era repensando a pós-graduação no Brasil, e o que o foco era uma discussão com relação ao Qualis, né? E eu participei como representante da antropologia num grupo de trabalho que chamou GT Artístico e Eventos, que era para discutir o Qualis, né? O Qualis na área de artes, músicas, artes visuais, teatro, cinema e computação. Então, eu participei foram várias reuniões, né, desse GT Artístico e Eventos, né, com representantes dessas áreas, né, que eu acabei de citar, e levei uma reivindicação da rede de pesquisadores, que era a necessidade de abrir uma janelinha para colocar a nossa produção. Porque quando a gente
no Lattes, né, tem uma dificuldade de colocar a produção audiovisual. Então, seguimos uma orientação de sempre colocar a produção em obras artísticas, né? Então, obra artística, o ensaio e o filme. A outra opção era demais produções ou produções técnicas. Então, ficava muito disperso para depois, na coleta CAPS, na antiga coleta, né, você conseguir visualizar e ver essa produção. Então, a primeira estratégia foi colocar as produções no Lattes em obra artística. Pronto, aí fica mais fácil. Aí, agora, a gente ainda tem uma certa dificuldade no Lattes, mas na plataforma Sucupira, a gente tem algumas mudanças, aconteceram algumas mudanças nesse ano, né? Então, teve esse GT, Artístico e Eventos, em 2018, e o ano passado, e no início desse ano, uma reunião, o coordenador da área de antropologia formou uma comissão pequena, né? Era eu, a Mariana Cabral, da UFMG, o Renato Atias, da Pernambuco, né, da UFPE, de Pernambuco, e durante 3 meses teve uma ampla discussão sobre o Qualis, né? Então, a gente não teria mais o Qualis imagem, como foi pensado ao longo dessas últimas décadas, mas seria um Qualis agora artístico-cultural, né? Acrescentando a palavra artístico, cultural, né? E aí, pode passar isso, etnografias audiovisuais. E aí, a reivindicação, né, e que foi colocada no GT, que agora vai ser colocado para o Sucupira, é a abertura de uma janela, então, no Sucupira, das etnografias audiovisuais, com essas subdivisões. Então, seria o audiovisual, ficaria filmes etnográficos e videodocumentários, o visual, ensaio fotográfico, ensaio gráfico, sonora, etnografia sonora, registro fonográfico e podcast, hipermídia, DVDs mais interativos, blogs, sites, né, produtos interativos, e projetos transmídia, seriam os museus virtuais, canais online, webdocs. Então, assim, dentro da plataforma ficou bem mais interessante, assim, aparece a função do produtor, do realizador, né? E também dessas etnografias. Então, em obras visuais, a gente vai ter essa subdivisão e é possível colocar a nossa produção, né? Então, eu queria fazer esse comentário inicial, né? Que eu participei ao longo desses últimos anos, desse debate, eu acho que é interessante ver como que também está essa discussão, né? Hoje a gente não sabe, não sei o que vai acontecer no futuro, já está se discutindo uma outra, né, sobre outros formatos aí, não sei o que vai acontecer com quais, né? Mas até agora e para a próxima avaliação, eu acho que ainda vai valer esse formato, não sei, vamos esperar, né, o que que vai acontecer. Mas é isso, então. A antropologia, né, visual no Brasil é interessante, assim, o crescimento de número de laboratórios, né, enfim, e também de várias revistas, né, dedicadas à imagem, né, como o Cronofotografia, a revista Visage, a revista Antropológica Visual, entre outras, né, são hoje, alguns faros aí que a gente tem da antropologia visual, né? Também alguns podcasts, né, interessantes, estão sendo criados e dentro de programas de pós-graduação em antropologia, né? Nem pensando a questão das imagens, né? Pode passar. Esse é o podcast, né? Pode passar, mas. E também é interessante hoje, eu acho que a antropologia visual ela contribui muito nessa divulgação de uma antropologia pública, né? Da divulgação da ciência em outros formatos, né? Então, a gente viu ali os podcasts, né? E agora no Instagram também, a gente tem uma profusão de grupos e laboratórios com seus no Instagram, com dicas, com informes, né, e divulgando também a antropologia visual, né?
Bom, o trabalho do Iris também é fantástico, interessante, né? Dos ensaios fotográficos. Além disso, tem outros que eu coloquei aí no nesse slides para vocês verem, né? São vários. Tem o Pandemia Narrativas, que é sobre agora, sobre esse momento de pandemia, né? De vários de trabalhar também como que as pessoas estão vivendo esse momento da pandemia. Então, tem vários trabalhos, desde desenho, fotografias, pequenos filmes, né, com relação a essa questão. Pode pensar, pode passar. Então, é interessante, né, a profusão também, né, de materiais, enfim, de produção da antropologia visual, da antropologia audiovisual, antropologia da imagem, som, etnografias audiovisuais, né? Hoje se fala de uma antropologia multimodal, enfim, são várias designações e expressões, né? Mas o importante é saber que a antropologia visual é uma alternativa, né, à etnografia clássica, sempre feito de relações, né, tendo como base a reciprocidade e a imersão, né? Não se trata então de um novo meio para simplesmente produzir dados de pesquisa ou estabelecer contatos e vínculos no campo, mas de propor também, a partir da inclusão da imagem, novas questões e novos problemas para a antropologia, né? Então, é interessante, né, ver como que essa imagem, né, foi pensada ao longo de vários anos. A gente tem desde, né, que não, se falar no campo não é nada algo novo. A gente tem desde as primeiras expedições ao Estreito de Torres, né, na Austrália, Nova Guiné, as primeiras expedições que já levaram as câmeras, né, em 1898, né, uma expedição multidisciplinar com vários cientistas, enfim, que levaram a câmera fotográfica e uma forma de registros, né? A gente tem, se pensar nisso, o cinema, né, que foi criado em 1895, né, foi a primeira exibição com filme de curta duração. Então, a gente já tem, assim, também essas primeiras, mesmo nas primeiras expedições, essas tentativas, né, de registros de diferentes tipos físicos e culturais. Bom, sem falar, aí, rapidamente, desde o Malinowski, Evans Pritchard, né, Margaret Mead Bateson, que realizaram fotos e filmes com suas pesquisas, né, em Bali, Indonésia, nos anos 30, 40, enfim. Jean Rouch, né, que é um autor, um cineasta importante, né, um antropólogo cineasta, que tem uma contribuição muito grande, né, principalmente aqui no Brasil, a repercussão dos seus trabalhos, né, sobre a imagem. E essa relação do fazer antropológico, da produção da imagem, torna-se bem mais complexa, né? Com Rusch, então, esse defensor também da expressão da subjetividade no filme etnográfico, né? Sobre fazer filme, né, como espaço privilegiado, né, que possibilita a associação da linguagem cinematográfica, né, com os métodos de construção do conhecimento, da pesquisa antropológico. Então, são muitos autores, né, ao longo desses anos. Eu, particularmente, trabalho muito com o Jean Rouch, com outros antropólogos e cineastas. Trabalho também com jornalismo literário, né, que me ajuda muito a pensar a história de vida, biografia, né, e também com os teóricos do cinema, né. E aí, ao longo desses anos, venho trabalhando, né, no Naves, com essas dentro dessa perspectiva, né? E quando eu fazia meu mestrado em antropologia no programa de pós-graduação da UFSC, meu trabalho foi sobre uma Praça 15 de Novembro, em Florianópolis, um trabalho sobre a área central da cidade. Trabalhei com vários personagens que se apropriavam da praça e como que eles tornavam essa praça, que era pública em privada, né, e toda uma discussão aí sobre o público privado. Um dos grupos que me chamou, assim, que eu trabalhei, me chamou muito a atenção, foram os velhos aposentados, e eles sempre falavam no passado dessa praça. E aí eu fiquei muito curiosa para entender o que que eles Como era, como a praça, né, como era antigamente. E aí comecei a
a ver e percorrer algumas instituições, fundações e principalmente arquivos, né, acervos e coleções. E aí eu comecei a me deparar com a fotografia. E aí é que a fotografia ganha um destaque no meu trabalho, né? A partir daí, então, eu comecei a ver, a analisar as fotos, trabalhar com as fotos, fazer pergunta para essas fotografias, entender a fotografia não mais como uma ilustração ou para colocar na capa do trabalho ou como anexo, enfim, né? Como trabalhar com esse material iconográfico, né? Afinal, quem produziu essas fotos? Né? Por que que algumas coisas foram deixadas de lado e outra não? E eu fui entendendo melhor a praça. Então, o meu trabalho, que era sobre a atualidade, sobre os grupos que se apropriavam da praça naquele momento, acabou fazendo um trabalho assim de uma quase uma arqueologia de como a praça era antigamente, trazendo várias questões que são bem interessantes, assim, que eu gostei muito de ter feito esse trabalho. E aí, a partir daí, a fotografia ganhou, né, uma expressão na minha vida, e depois fui fazer o meu mestrado, meu doutorado também, fiz no México. Aí trabalhei com imagens de cidades do futuro ligado ao cinema. Então, trabalhei mais com cinema, com análise de filme, e filmes que projetavam de como era a cidade no futuro. Acabei trabalhando com Brasília, fiz um trabalho interessante com o meu doutorado. Eu comparei duas cidades, que era Brasília e a cidade satélite no México. Aí as duas cidades que foram construídas, né, pelas pranchetas dos seus arquitetos e planejadores, enfim, para serem cidades do futuro e como que elas tinham uma proposta que vinha de uma arquitetura moderna e Brasília com Niemeyer, Mário Pani, cidade satélite com Mário Pani, os dois vêm de uma linhagem do Le Corbusier, né? Então, trazendo uma discussão sobre a modernidade, sobre a arquitetura moderna, aí trabalho com essa, passo a trabalhar então com essas noções, né, de cidades do futuro a partir dessas duas cidades. Tive um prazer de ficar em Brasília, fazer uma pesquisa em acervos também, e li muita coisa, li vários trabalhos também que foram publicados sobre a construção de Brasília, né, para entender um pouco e essas relações e comparar com cidade satélite. E depois, num outro momento, então essa é sobre as cidades do futuro no cinema, trabalhando sempre a partir dos anos 60. Então, os anos 60, como nos filmes projetavam as cidades do futuro, né? E aí, depois, análise mais empírica, Brasília e cidade satélite. Então, estava trabalhando as minhas, né, meu mestrado, doutorado já, né, tendo essa do uso da imagem, de como trabalhar um pouco sobre a imagem. Bom, mas agora eu queria falar para vocês um pouco sobre esses meus últimos trabalhos, né, num projeto de extensão que eu participei de um edital do Proext, e foi um trabalho chamado Narrativas, Memórias e Itinerários, que eu coordenei junto com a professora Maria Ângela, professora do DECOM, Departamento de Comunicação da UFRN, né? Acho que está aparecendo aqui para vocês, né? Esse projeto chama Narrativas, Memórias e Itinerários, e aí a discussão era a produção de histórias de vida, né? Histórias de vida, e pensando também nessas estratégias metodológicas na produção audiovisual, como trabalhar. Qual a metodologia, né, de história de vida, como trabalhar com história de vida, questão da oralidade na produção audiovisual. Então, é um projeto que já tem uns 7 anos, né, que a gente vem desenvolvendo, e foi possível, através desse projeto, produzir e realizar alguns documentários, né. O primeiro foi no Mato das Mangabeiras, que era sobre coletoras de mangaba aqui na Vila de Ponta Negra, que é um bairro da cidade de Natal, e é muito interessante porque elas são coletoras de mangaba, mas com o crescimento da cidade, com a urbanização, a verticalização da cidade e do bairro de Ponta Negra, né, se transformando num bairro que era um de antiga vila de pescadores, num polo turístico da cidade, né? Então, a coleta da mangaba não é mais possível de acontecer no bairro. Então, elas se deslocam, vão para um outro bairro aqui próximo da cidade, que é Pium,
e permanecem 2, 3 dias nessa coleta da Mangaba e retornam para a cidade, né, para o bairro de Ponta Negra, para Natal. E aí esse documentário mostra um pouco esse movimento dessas 5 mulheres. É uma geração de mulheres coletoras de Mangaba e que infelizmente também está terminando, né? Provavelmente esse tipo de coleta que é realizado num bairro, né, na cidade, provavelmente não vai ter continuidade, né? Então, a fala dessas mulheres, assim, é muito um trabalho interessante, né? Muito legal de ver esse movimento, né, da coleta da Mangaba. Depois, também nós realizamos outras produções, que vou mostrar um trechinho aqui para vocês, mas pode passar. Antes de passar. Isso. Vou mostrar para vocês um pouco mais desses documentários também, mas vendo que a preocupação, né, principal do trabalho era esse, das estratégias metodológicas na produção audiovisual, né? Então, o audiovisual propicia uma relação intensa que possibilita um aprofundamento na vida das pessoas. A lente, ela necessita de uma ampliação para reconhecer as pessoas. Nesse sentido, segui o compromisso e a determinação de levar a história de vida das pessoas com muita delicadeza para muitos, né? Pode passar. Então, a gente super estranha assim, fica passando. Bom, então esse projeto é isso. Foi o trabalho então das Mangabeiras, né? Tem uma foto aqui da primeira das Mangabeiras. O outro foi sobre o remo, a história do remo aqui em Natal e de uma viagem fantástica que aconteceu nos anos 50, de 4 remadores que foram de Natal até o Rio de Janeiro, né? Pelo litoral. Foi uma viagem de alguns meses, 4 meses, foi acompanhada pela BBC, e a gente consegue, né, e ver. Entender um pouco como um pouco da história do remo, como foi, como essas os clubes de remo também nasceram e aqui e resistem ainda numa parte chamada da parte histórica, né, de Natal, e que resiste também à própria especulação imobiliária, porque elas estão Está começando, os 2 clubes de remo existem, estão sendo também pressionados, né, pela urbanização. E aí a gente ouviu que a princípio era para contar a história desses 2 clubes de remo, mas aí descobrimos outras histórias e também essa história dessa viagem maravilhosa que foi feita durante 4 meses por 4 remadores. E olhando também, pesquisando no arquivo e no acervo, tinha uma frase que eu achei fantástica, que diz que o mar para nós é café pequeno. Aí é o nome do documentário, é O Mar para Nós é Café Pequeno, mas tem 4 histórias que estão interligadas. A gente vai assistir uma aqui As Margens do Potengi, né? Logo, logo já vamos assistir um trechinho de uma dessas histórias. São 4 histórias, mas a gente vai ver uma. Né? Então, aí também vamos ver um trechinho de 1 minuto do Seu Pernambuco. O documentário, ele tem 12 minutos, mas a gente vai ver 1 minuto, e o documentário do Cabo, acho que a gente vai conseguir ver na íntegra, né? Então, é isso. Bom, antes de passar para os documentários, pode passar. Antes de passar para os documentários, falar que do bairro de Ponta Negra, ele tem um acervo também muito vasto e rico, né, sobre as mudanças, as transformações desse bairro. Então, de vários anos, né, desde os anos 30, as mudanças dos anos 40, a chegada dos norte-americanos, na época da Segunda Guerra Mundial, as casas de veraneio, a verticalização. Tem um acervo fotográfico
bem interessante sobre o bairro, né? O outro acervo também, pode passar, é a cartografia na área central. É um trabalho também sobre a área central, de Natal, da cidade de Natal, sobre grafites e também sobre o Beco da Lama, que é um lugar de boemia, onde acontece uma sociabilidade muito intensa, um lugar muito interessante. Então, tem um material riquíssimo aí também de acervo, de fotografia. Pode passar. A parte do centro histórico, onde tem também os sebos, cinemas e outros eventos. Pode passar, bares, restaurantes, né? E que é frequentado muito pela própria população local, né? Então, grande sociabilidade. Pode passar. Esse é só uma foto assim para mostrar, né, a anterior, né, para mostrar como que se desenvolve essa sociabilidade nesse bairro central. O próximo era sobre uma cartografia da Copa, né? Que a gente fez uma cartografia da Copa do evento que teve, né, que foi realizado aqui. A gente teve quatro jogos, né, que foram realizados em Natal, e acompanhamos todo esse movimento da Copa do Mundo e como as casas, pode passar outro, como as casas foram, né, estavam e como as casas, as pessoas vivenciaram a Copa do Mundo aqui, né? Pode passar. Esse é das Mangabeiras, né, que tinha comentado com vocês, da coleta da Mangaba. Esse é o documentário, tem também uma exposição fotográfica. Essas fotos falam sobre os clubes de remo, né, aqui em Natal, também já comentei, né, é muito interessante. Pode passar. Essa é uma foto a gente fazendo o trabalho, a pesquisa de campo, né, e conhecendo o acervo também. Do Clube de Remo, da história do Clube de Remo aqui em Natal. E aí a gente podia passar o documentário do Cabo? Eu nasci para ser um fuzileiro. Por quê? Porque eu sempre gostei de água. Aí, fuzileiro é anfíbio, né? Aí eu sempre gostei. Embarquei aqui na Marinha, né? Fui pro Rio de Janeiro. A maior parte da minha vida militar foi fora daqui de Natal, não foi aqui. Um certo dia, eu tava saindo de serviço, aí fui agredido por 10 rapazes. Eles me pegaram, sem ter nada a ver, começaram a me bater. E bateram mais no meu rosto. Aí cegou minhas vistas. Eu fiquei cego durante 2 anos, sem enxergar nada, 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 nada. O remo para mim foi tipo um resgate, sabe? Faz uns 20 anos que eu vivo remando aqui no Potengi. Já participei de vários campeonatos a nível norte-nordeste. Já participei de vários campeonatos brasileiros. E por último, entrei na seleção brasileira paralímpica. Eu acordo de 4 horas da manhã. Aí me arrumo, boto minha roupa de remar e venho. Quando eu chego aqui, enfrento a Pedra do Rosário todo dia, das 5 horas da manhã. Aí treino de 5 até 7, 7h30, pronto, é o horário que eu tô chegando. Todo dia eu faço treinamento longo. O timoneiro, ele é responsável só pela direção do barco. Ele tem o timão do barco. São cinco homens com ele. Quatro remando e um timoneando. Os outros, proa, solta voga e voga. O voga é o homem responsável
pelo ritmo das remadas. Se ele remar lento, todo mundo rema lento. Se ele remar rápido, todo mundo rema rápido. E os homens do centro são os homens de força. Eles põem força para o barco andar. Eu gosto de cumprir o treinamento na marca, né? Se eu tenho que remar 10 km por dia, eu remo 20. Pronto, foi isso aí que fez a diferença. Eu treinar muito. Então, quando eu cheguei na seleção, perante os outros, né, dos outros estados, que eu fui o único do Nordeste aqui que entrou nessa seleção. Então, quando eu cheguei lá, devido a essa minha remada longa, muito tempo dentro d'água, eu estava mais preparado do que os outros meus amigos. Então, não tive muita dificuldade lá. Quando eu cheguei lá, eles que tiveram de se adaptar ao meu estilo de remado. Ah, isso aqui é a minha vida, o estuário. Eu não tenho nem palavras. Eu ficava aí dentro do mangue, aí catando lixo, sozinho, sabe? Eu peguei um caiaque, tipo esse aqui, botei um tambor aí e comecei a catar lixo aqui. O pessoal falou assim: ó, o cabo tá maluco, ele tá catando lixo agora. Mas só que eles não entendiam essa minha catação de lixo. Eu catava esse lixo que era pra mim não ver esse mangue aí morrendo. E pra mim remar é uma arte. A gente tem que remar sentindo prazer. Não é remar o sofrimento tentando ganhar. Não, o remo ele vai fluindo normalmente. Oi. Então, esse é um. São quatro documentários que fazem parte das margens do Pontegi, e essa é a história do cabo, né? A gente tem outros documentários, né? Mas a nossa preocupação é sempre investigar assim, os itinerários da vida desses indivíduos e grupos urbanos na cidade de Natal, né? Aqui no Rio Grande do Norte. A partir disso, das suas ações, seus gestos, suas vozes, né? Sempre bastante reveladoras, né, de interações, tensões, expressões da cidade, né? E aí a gente podia logo ver também esse do seu Pernambuco, pode ser? Pode passar o seu Pernambuco também? Cinquenta e cinco anos que eu tenho esse bar aqui. É tapioca, peixe frito, é pirão de peixe, é lagosta, é camarão, de tudo que você procurar tem. Eu sou conhecido em Portugal, Estados Unidos, pessoas todas. Pode ir na internet se você me ver fazendo a ginguinha, fazendo a tapioca, tudo isso. A beira do fogo é minha, não dou a ninguém, porque ninguém faz o que eu faço. Às vezes eu digo eu não vou lá não, aí eu me deito, é sonhando, três tapioca, três postas de peixe. Aí eu digo, homem, tira esta cabeça para dormir. Aí eu vou dormir sonhando de novo. Quer dizer que minha vida é aqui, quer dizer que eu não posso sair daqui. Quem convive comigo teve muitos anos de vida. E quando eu for, não deixo nem lembrar. Olá. Sim, então o seu Pernambuco, né? Tem só o seu Pernambuco, que ele tem um quiosque também na área portuária, e há muitos anos desenvolve. A história de vida dele é fantástica. O documentário tem 15 minutos, mas a gente só assistiu aqui um minuto do documentário, em função do nosso tempo, né? E, bom, tem os documentários sobre o samba. A gente podia ver um documentário, são dois documentários, chamam Mestre Zorro. E o outro documentário é As Mulheres das Rocas São as Vozes do Samba. A princípio, o documentário seria sobre o Zorro, né, que está aparecendo aí na tela, que é o Mestre Zorro, mas quando eu
comecei conversando com ele que eu queria fazer um documentário sobre a vida dele, sobre a história de vida dele. Ele, não, não, você, para entender o samba aqui em Natal, você tem que conhecer algumas mulheres que fizeram parte da criação das escolas de samba e que como elas trabalharam, né, para o samba aqui em Natal. E aí acabei primeiro fazendo um documentário sobre as mulheres do samba e depois do Mestre Zorro. Mas todos esses documentários têm mais de 25 minutos, 20 minutos, então não dá, né? Nessa plataforma a gente não consegue ver todo ele. Então só o trechinho aquele do samba, só para vocês terem uma ideia do cenário, né? Que envolve esses documentários sobre o samba. É um trailer. Ah, obrigada. É isso. Então, esse trabalho do documentário do samba teve um outro desdobramento, que foi também esse CD, né? Consegui produzir um CD também, de forma compartilhada e bastante criativa, e entendi mesmo agora o sentido desse, né, desse compartilhar, assim, foi muito gratificante. A gente discutiu quem ia participar, as letras, os compositores, né, o que seria toda a produção desse CD, que é um CD muito bacana, e é interessante, assim, que são todos músicos, cantores do bairro das Rocas, que não estão na mídia, não fazem parte da mídia, não estão. Não, né, não, não era um grupo de cantores assim que muito voltado para o bairro, né? E é muito interessante que hoje assim já ganhou uma outra dimensão, sabe? Esses os músicos, os artistas que participaram também desse CD. E foi muito interessante assim de foram acho que foi mais de um ano, sabe, de trabalho, porque deu muito trabalho, porque você tem que ir no cartório, registrar, fazer a autorização, né? Ver a produção para poder, né? Mandar para a produtora, enfim, e ter essa produção. Mas, assim, é um trabalho muito interessante, né? E a capa foi feita por um aluno meu, que é artista, a gente. O Jean Sartieff, a gente discutiu, foram várias conversas e negociações para se chegar a essa produção, que foi muito legal. E aí, passando rapidamente, por causa do tempo, né? Vamos lá. Eu fui fazer outro material, outro slide. Aí, quando eu fiz um pós-doutorado em Barcelona, e tinha também uma proposta de trabalhar com a cidade, né? Mas chegando lá, me deparei com o samba, me deparei com escolas de samba em Barcelona e com aulas de dança, enfim, com todo um universo, né? Que eu achei muito interessante, de samba em Barcelona, e acabei fazendo então a minha pesquisa sobre o samba em Barcelona, discutindo essas questões do hibridismo, do transnacional, em Barcelona, né? Primeiro fiz um mapeamento dessas práticas de consumo, produção e recepção musical por meio do samba e da batucada, né? Principalmente nas festas que ocorrem na cidade de Barcelona, festas populares, festas maiores, enfim, carnaval, festa de Santa Eulália, Semana Santa, e percebi que que esses eventos do samba, escola de samba, eles faziam parte já da programação da cidade, da programação oficial das festas da cidade, né?
Então, fiz uma pesquisa, um trabalho, já publiquei esse artigo também. Se alguém tem interesse, depois posso passar o link, porque agora na revista Giz, né? Sobre essa pesquisa que foi realizada durante pós-doutorado no grupo Grafo, né, da Universidade Autônoma de Barcelona, em julho de 2017 até julho de 2018. Aí observei todas essas conexões existentes entre o samba, a batucada, e perceber como que esse fluxo aí global, né, coloca a música negra numa posição de destaque, né? Aí também poderia falar um pouco mais depois, se alguém tem interesse no diálogo. Pode passando. Essa é a escola de samba, bateria, né? O desfiles, né? No carnaval tem carnaval de inverno, carnaval de verão, desfiles, aí essa discussão do trabalho do hibridismo e do transnacional, pode passar. Então, deixaria mais com uma reflexão, né, essa discussão dessa apresentação, espero que, né, tenha conseguido colocar essas algumas questões assim do trabalho, que com relação à própria história de vida, como trabalhar com a história de vida na produção do audiovisual, qual o lugar do visual e do som na antropologia social, de que forma construímos algo no audiovisual com imersão, mergulhando profundamente no compromisso e na determinação de levar um pouco da história de vida de uma pessoa ou de um lugar com delicadeza para muitos, é uma metodologia mais adequada para construir algo com humanização, né? Se tivermos tempo para compreender o tempo do outro e de suas escolhas, né? Mostramos interesse em ouvir as suas histórias e isso vem a ser um compromisso com o registro das imagens construídas, né? Então, é uma questão. A outra, por favor, outro slide. Então, do projeto, né, a proposta, então, agora para o futuro é, dentro desse projeto Narrativas, Memórias e Itinerários, né, que realizamos vários documentários e conseguimos consolidar o grupo e criar um arquivo de histórias, né, locais do RN. Pretendemos, então, criar um espaço virtual, onde teremos vários microdocumentários, um arquivo também material, né, das histórias de vida, que ainda vão ser realizadas, né, e transcritas para uma consulta futura. O outro slide para fechar, para terminar. E aí, dentro dessa proposta também da criação de um Museu da Pessoa, realizei já alguns cursos também no Museu da Pessoa, para entender um pouco qual essas novas tecnologias social da memória, como o Museu da Pessoa está trabalhando, qual é a proposta, e aí sim, a gente daqui para frente realizar alguns cursos, né, de extensão, pensando, né, nessa questão da tecnologia social da memória na cidade, no bairro, de comunidades, como organizar e socializar os arquivos, como trabalhar com história de vida, o tratamento da entrevista, as rodas de história, né? E é isso, pensando nesses métodos e processos utilizados na captação de histórias de vida, né? E é isso, último, obrigada. Aí, obrigada, acho que no diálogo, na conversa, né, isso ficou alguma coisa como dispersa, porque são muitas informações. E aí, também queria agradecer aí a todos vocês e coloco aí à disposição para dialogar. Já alguma pergunta? Agradeço muitíssimo, Elizabeth, as interessantes colocações que você trouxe. Antes de abrir o espaço para o debate, vou dar de novo uma explicação da dinâmica das perguntas. Quando terminar de fazer essa explicação, eu farei uma pergunta para você, porque as perguntas precisam de certo tempo para serem tratadas e vir ao vivo. Então, aí eu faço uma primeira pergunta que você pode responder o mais amplamente que quiser para dar tempo à elaboração ou à vinda das perguntas e comentários. Bom, as perguntas podem ser enviadas por áudio, por vídeo, ou você pode solicitar entrar ao vivo do nosso estúdio por meio de uma mensagem a nosso WhatsApp, que vai aparecer aqui na tela nesse momento.
Então, para as pessoas que vão perguntar, por favor, gravem um áudio de no máximo 2 minutos, ou um vídeo de 2 minutos, dando seu nome e sua filiação institucional para poder apresentá-los. Então, assim, peço que façam isso a maior brevidade para dar tempo de trabalhar a equipe técnica para trazer as perguntas ao vivo. Bom, Elizabeth, assim, eu faço uma pesquisa num lugar onde não é possível usar muito as ajudas audiovisuais. Vejo como é importante ter estes auxílios, principalmente de imagem, quando se escrevem textos ou monografias, né? Eu trabalho com os Makuna, um povo indígena da floresta amazônica colombiana, perto da fronteira com o Brasil, e com eles tem sido impossível tirar muitas fotos. Tem sido impossível, assim, fotografar durante um ritual é praticamente impossível. Fotografar instrumentos rituais, não os grandes instrumentos sagrados, mas elementos, objetos sagrados bem menos carregados simbolicamente. É muito difícil que as pessoas queiram tomar fotos a questões relacionadas com a noção de pessoa. E eu mesmo já passei por umas experiências um pouco estranhas por causa de uma foto, o poder de uma imagem. Então, uma vez eu estava descendo o rio, quando estava fazendo o campo do meu doutorado, e entramos numa pequena lagoa, que é um lugar sagrado, que nas narrativas míticas conta sobre o lugar onde Lua, depois de cometer incesto com sua irmã, pula no rio e se afoga, e depois, mais tarde, vai ser ressuscitado. Mas essa lagoa é muito importante nas narrativas míticas. Eu estava descendo com um amigo que me disse: quer ver aqui o lago um pouquinho? Aí entramos no lago e de longe ele viu um animal e disse: tira uma foto. E aí eu apontei para a beira, tirei a foto e depois que saímos, porque não podíamos ir muito adentro desse lugar porque era perigoso, aí a gente retorna. Eles me pedem para ampliar na tela da câmera e você vê uma forma de um animal, difícil poder identificar exatamente qual. Aí ele começa a comentar com a esposa na língua, que pode ser uma anta, pode ser um tamanduá, e assim. Dias depois, começam a frequentar muitas pessoas a maloca dele, e iam me procurar para eu mostrar a foto. E eu ficava mostrando e mostrando aquela foto a todas as pessoas que iam. E com o tempo, a questão da foto virou todo um caos que se espalhou por várias aldeias. E com o tempo eu comecei a perceber que o que eles viam na foto era algo totalmente diferente ao que eu via na foto. Aí eles estavam pegando talvez os jogos de sombras, ou um tronco, e aquele animal que inicialmente parecia uma anta, uma ariranha, um tamanduá, já estava sendo chamado de curupira, ou um espírito do mato, e as pessoas iam meio bravas a me pedir que eu mostrasse a foto, porque era como a comprovação que eu tivesse tirado uma foto de um dono dos animais, um espírito, algo assim. E com o tempo, uma vez houve um ritual onde chegaram pessoas de aldeias distantes a me falar que mostrasse a foto, e que porque eu estaria querendo tirar ouro dos lugares sagrados. Então, aí eu estou na Colômbia, estou num lugar onde, embora não esteja nas FARC perto, poderia ser um perigo que dissessem ou chegasse aos ouvidos da periferia do território onde tinha a guerrilha, que eu estaria lá, um branco socinho no meio do mato, querendo tirar ouro dos Makuna, num sítio sagrado. Então, por causa dessas coisas com a imagem, eu sempre tive minhas prevenções.
Como você ou como vocês entendem dentro da antropologia visual essas eventuais discrepâncias de mundos quando se busca o registro da imagem? É uma incógnita para mim, porque eu sei que nem todo mundo gosta de ser fotografado, ser filmado, ser gravado. Então, como vocês lidam com essas questões? E também perguntaria, isso é uma curiosidade de alguém que não sabe basicamente nada de antropologia visual, sobre como é que se constrói a narrativa etnográfica dos documentários, das produções que vocês realizam. Olá. Ah, as questões super interessantes, né? Obrigado. Acho que é super pertinente o que você está colocando, né? Eu acho muito muito legal. Eu fiquei você falando, você estava falando, já fiquei lembrando de vários outros documentários, né? O projeto Vídeo nas Aldeias, que existe já há muitos anos e que trabalha muito com essas discussões, né? Também do entre o documentário, a ficção, enfim, que vão trazendo questões super interessantes sobre a sobre o próprio debate da questão indígena, né, no Brasil, né, que tem um trabalho fantástico, né, de realização, e o trabalho é mais ainda ampliado com as oficinas que são realizadas. Hoje a gente tem vários realizadores, né, e cineastas indígenas, né, e também tem vários fotógrafos, né, indígenas aí, que tem uma produção maravilhosa, né, na antropologia visual. Então, eu acho que é muito interessante essas questões que você coloca, né, de como... Bom, sobre isso, né? E também lembrei de um filme que eu acabei de ver, acho que na semana passada, um filme interessante que foi feito dentro dessa perspectiva de oficina, né? Eu acho que aí é um recurso legal para trabalhar com essas questões onde vocês, poxa, e agora? Como eu vou trabalhar com a foto, né? Mas se você for com essa proposta, a questão, né, clara, ética, né, de diálogo e também de com o recurso de algumas oficinas, você consegue trabalhar muito bem a questão da imagem, né, nas comunidades. E lembrei de um filme que foi feito com a questão indígena, que era sobre sobre o peixe, sobre a captura do peixe, enfim. E que ele foi feito de uma maneira bastante ficcional, sabe? Que tinha toda uma história das sereias, histórias que eram contadas. E foi, eu achei muito interessante a solução assim que foi dada, né, essa relação entre a ficção e o documentário, né? E falando aí sobre as narrativas, então, as narrativas míticas, enfim. Mas eu acho que o projeto Vídeo nas Aldeias tem muito a ensinar, a gente entender, a gente ver como que pode lidar com essas questões, né? Acho bem, bem importante, né? E você falou também sobre a questão do ouro, né? De tirar o ouro, né? Como que essa do ouro está presente em todos os lugares, né? De você ir buscar o ouro, você retirar o ouro, de você. Depois do arco-íris tem um potinho de ouro, sabe? São coisas, histórias que são tão próximas, né? Da gente, né? Dessas questões, né? Mas é isso, tem que pensar. E hoje também a gente tem vários antropólogos que trabalham com desenho, né? Desenho gráfico. Então também o desenho é um recurso super importante, né? Quando você não usa a fotografia ou vídeo ou como desenho, né? Todos nós sabemos desenhar e a gente pode rabiscar e fazer alguns desenhos, né? Então os desenhos gráficos ajudam muito, né? Também. E é uma maneira muito interessante hoje de criar uma narrativa, né? A Aida, acho que foi aluna também aí, né, da UNB, hoje ela é professora no FPB, tem feito um trabalho fantástico aí, Azevedo, sobre os desenhos gráficos, né? O trabalho que ela fez na África do Sul e outros. Bom, tem vários profissionais, né, da área de antropologia, trazendo essas questões também do desenho, que eu acho que é um recurso, né? Além da ficção, do desenho. E você perguntou sobre a narrativa etnográfica, né? Nos documentários, a gente trabalha com história de vida, né? São histórias de pessoas, moradores de diferentes bairros aqui de Natal, e sempre com muito diálogo, né?
diálogo. A história de vida, ela tem um método, né, que é do 0 até os 7 anos, 7 anos, 14, 14 a 21, mas a gente não trabalha muito com essa, a gente não trabalha assim, desse formato, mas sim ouvir, né? Eu acho que a antropologia está muito próxima, assim, da arte da escuta, né? No documentário, acho que é importante a gente escutar, né? Ouvir. E é isso, né? Então, criando as narrativas e como que uma vai desencadeando a outra. Como eu falei do Zorro, a ideia inicial era fazer um documentário sobre o mestre Zorro, sobre o samba, que é um samba canguleiro, que eles chamam, mas por que samba canguleiro? Canguleiro tem a ver com peixe, que é um peixe. A cidade de Natal era dividida em duas partes, a de cima, a parte de cima é Tirol Petrópolis, né? Mas aí a parte da Ribeira, Rocas, que é a parte próxima do mar. E aí existia, até o Câmara Cascudo fala na, né, história da cidade de Natal, que existia essa divisão. Os habitantes das Rocas comiam um peixe chamado cangulo, e os habitantes da Tirol e Petrópolis comiam um peixe chamado xarel. Então, tinha uma briga entre os xarels e os canguleiros, né? Uma tensão ali que existia entre esses moradores desses bairros, e é muito interessante como os moradores do bairro das Rocas se identificam como canguleiro, e quando eles foram falar do samba, a gente falou do samba e do samba canguleiro. Então, por que esse samba canguleiro, que é o samba que vem do mar, né? Então, essa especificidade desse samba, eu achei muito interessante e queria falar sobre isso, mas, assim, deu uma volta a esse documentário que era sobre isso, sobre o mestre Zorro, sobre o samba canguleiro, acabou sendo. Primeiro, a gente fazer um documentário sobre as mulheres das Rocas, que são as mulheres que foram casadas com personagens das escolas de samba, né, e criadores das escolas de samba daqui de Natal, e elas contaram como que era a vida, porque, por exemplo, para casarem com um sambista naquela época tinha que fugir de casa, né, tudo que acontecia, ou qual é uma das senhoras falava por que que ela recebia todos os sambistas na casa, no quintal da casa dela. Então, acabou assim, uma história que leva a outra mesmo, né? Então, que é uma história sobre o mestre Zorro. Primeiro foi feita a história dessas mulheres a gente fez um outro documentário, que é As Divas do Samba, que são quatro mulheres sambistas, já de uma geração dos anos, acima dos anos 60, né? E que ainda, e foram super importantes também no samba e na música, na cena musical aqui de Natal. Então, até da ideia inicial, a gente fez vários outros documentários para depois voltar para essa ideia inicial e acabar fazendo o próprio documentário sobre o mestre Zorro e o CD de samba, né? Que é um CD foi muito interessante de ter produzido e compartilhado, né? De uma forma bastante profunda, né? Então, eu acho que é isso, assim, quando há uma entrevista, e essa entrevista é com profundidade, né? As sequências são essenciais e tem esse envolvimento, né? Principalmente esse envolvimento, né? O método escolhido, vamos dizer, as nossas narrativas, né? Responder você, é isso, é estender o tempo das gravações, né? E do encontro com o entrevistado. A gente não tem pressa para finalizar o documentário, né? Então, acho que é isso, assim, é esses encontros com o entrevistado, essa maneira de permitir que aquela memória que está submersa, né, venha dar significado para o que é mais significativo para o grupo, enfim, ou para a memória coletiva do grupo e do lugar, né? Então, gravar é, vamos dizer assim, algo que não que não é visível, só não se consegue ver naquela imersão, mas na troca, né, de pertenças, de saberes. Então, acho que é isso, eu acho que é dentro dessa experiência, né, do tempo da duração, né, que também a Cornélia Eckart fala sobre a construção da etnografia da duração, seus trabalhos e outros autores, né? Então,
é esse envolvimento, assim, essa escuta, né? Esse encontro, né? E aí você vai tendo a memória individual, né, dessas histórias de vida, mas a gente vai ter a memória social, né, que é a memória coletiva da cidade. Então tem a memória dessas pessoas do bairro e que compõe assim a memória coletiva da cidade de Natal. É esse o, né, a perspectiva, vamos dizer assim, né, de trabalhar com essa questão da memória, das entrevistas, dos itinerários, né, que a gente chama, e das narrativas, né? Porque cada história de vida, a história de vida é um patrimônio, e é isso que importa para nós. Certo. Muito obrigado, Elizabeth. Temos já três perguntas. A primeira é do professor Luiz Roberto, que vai entrar ao vivo. Posso? Bom, está vendo que eu já estou ouvindo. Bom, eu queria primeiro parabenizar a Elizabeth pela palestra e essa exposição, que deu uma ideia bastante boa para todos nós das várias alternativas e potencialidades da antropologia visual. E apresentou também trechos curtos de documentários, né, etnográficos feitos por ela. A minha questão está relacionada um pouco a esses documentários. Se nós pensarmos o documentário etnográfico como uma etnografia, que tem uma dimensão visual importante, digamos assim, como uma descrição etnográfica, melhor colocando, eu queria saber se você tem alguma reflexão sobre a comparação entre um filme etnográfico em que o antropólogo, digamos, filma os acontecimentos sem nenhuma intervenção direta, com a situação em que o antropólogo faz isso, mas também aparece atuando em entrevistas com os sujeitos da pesquisa, né? E uma terceira modalidade, talvez, em que o antropólogo, enfim, filma, não tem nenhuma intervenção direta, mas adiciona uma narrativa, no estilo assim de um podcast, só que com imagem. Essa era a minha questão. Queria saber se você tem alguma reflexão sobre o potencial de descrição etnográfica nessas três modalidades. Obrigado aí pela sua palestra aqui para nós. Nossa, que prazer, obrigada. São reflexões, super interessante que você colocou, né? Eu acho que é isso. Você pode fazer várias, né, aí opções, né, de como trabalhar isso, né? Por exemplo, se a gente pegar o Coutinho, né? O Coutinho disse que ele não tinha nenhum roteiro prévio, não queria gravar antes, assim, ele só gravava na hora, então ia a produção e tal, ia lá. Quando começava a rodar o documentário, que abria a câmera para as pessoas falarem, porque diz que as pessoas nunca vão falar, a segunda vez sempre não é a mesma coisa que a primeira vez, né, que eles vão falar. Então, assim, pensando, acho que eu tenho uma reflexão sobre o que esses documentaristas trazem dessa discussão do cinema, né, de fazer um cinema verdade, de fazer um cinema direto, enfim, né? Essa proposta do Jean Rouch também de fazer uma antropologia compartilhada, de fazer um documentário que é compartilhado, né? Ele mesmo falava que os documentários que ele fazia primeiro eram para os amigos, depois eram para os africanos, né? E depois em terceiro para a academia, né? Então era muito interessante assim, como que ele também tinha uma proposta de incluir a câmera, né? E ele falava que um plano, por exemplo, assim, ele tem que, no máximo, ele dura 12 minutos, né? Tinha que durar tinha uma duração, né? Para filmar algum ritual, enfim, né? Que ele era um cineasta de ritual, né? Um antropólogo de ritual. Os filmes deles era mais sobre ritual. Então ele tinha uma interação com a câmera e dizia que a câmera já interferia, né? Então quando você liga a câmera transe, né? Interferia, já provocava né? Já estava ali, né? O documentário sendo feito, né? Eu acho interessante, no início, assim, eu acho que sem, você pode
participar, chamava-se de longe, né, você filmando, né, de longe, com, não aparecendo a equipe, não tendo nem o diretor, enfim, filmando, é na linha do documentário dos anos 60, né, 70, aqui no Brasil, né, de você filmar a questão do cinema, né, verdade, direto, enfim. E aí você tem o antropólogo, o sujeito, que pode aparecer, ele pode falar, você pode fazer um diálogo, né? Tem vários filmes, assim, que são feitos em que o cineasta, o entrevistador, o antropólogo aparece, né? Dialogando, né? Tem um trabalho interessante também da Beth Famagini, um trabalho sobre ditadura militar, né? E chama Pastor Cláudio, acho, que ela coloca tem um psicólogo fazendo uma entrevista para o pastor que foi torturador, né, e as imagens dos torturados passando atrás, né? Então, há uma circulação ali, né? Você está... dessas imagens, né? Eu acho que é uma criatividade. Acho a antropologia visual, ela tem um potencial muito grande, uma criatividade, assim, tem mil recursos, né, que é possível, né? Então, com esse documentário, está discutindo a questão também da ditadura, enfim, de outros processos, e também essa forma de fazer antropológico, né? Acho que a antropologia coloca muito isso, uma nova forma do fazer antropológico, e a gente pode, né, sei lá, ver qual, né, você sente-se mais tranquilo em fazer, né? Tem os autores, o David McDougall, né, que ele filma o processo, então é acompanhando sempre um processo, uma ação, filmando, aí você filma a pessoa, sei lá, fazendo comida, fazendo a produção de um barco, enfim, né, acompanhando, né, todo o processo dia a dia, né? Então eu acho que existe várias possibilidades. Eu estava pensando em alguma coisa, mas bom, mas é isso. Eu acho que a meu ver, assim, para mim, eu acho que é importante entrar nesse tempo do outro, de como compreender esse tempo, as suas escolhas, né, mostrar esse interesse em ouvir as suas histórias, né, e esse compromisso também com o registro das imagens construídas, né. Jean Rouch dizia que filmar é relação e missão, né, então, muito interessante se mover nesse campo, né, fazer audiovisual leva um tempo, né? Mas é interessante que permite esse diálogo com o cinema, né? E a antropologia, e aí vamos tendo essas teorias, né? Do cineasta, do documentário, dos antropólogos, né? Eu gosto muito também de jornalismo literário, então vou pensando nessas... vou me movendo, né, nesses campos, assim, e tentando como que a gente vai... Cada experiência de fazer um documentário é diferente, as pessoas são diferentes, o contexto é diferente, a gente vai aprendendo, né? A gente vai aprendendo quando você vai produzindo e, enfim, acho que vamos cada vez aprendendo mais sobre essa tradição, né, enfim, e novas formas de fazer, né? Eu acho que é isso, acho que tem várias questões importantes, né? Fiquei pensando. Muito legal sua pergunta, né? Sobre essa relação direta, ou se aparece ou não, enfim. Agora não sei se respondi, mas fiz as questões. Temos uma pergunta ao vivo do professor Daniel Simeão. Olá, boa tarde para todos e todas. Lisa, muito obrigado, é um prazer ter você aqui conosco, e uma alegria muito grande. Parabéns aí pelo trabalho feito no Navis, e não só o trabalho que você faz no Navis, mas também a sua dedicação à consolidação desse campo na antropologia brasileira e ao trabalho institucional, que certamente é muito demandante, né? Você ficou claro pela sua apresentação aí, a trajetória de muitas mãos envolvidas na consolidação disso. Você é uma pessoa que tem uma participação ativa e importante nesse processo. E a minha questão é um comentário, né?
um convite para você refletir junto conosco, né? E eu acho que há duas dimensões importantes que você mencionou aí na tua apresentação sobre o papel da imagem e do audiovisual, né, na pesquisa antropológica. Uma é essa, da experiência da produção audiovisual no campo, de como isso modifica a relação do pesquisador e da pesquisadora com o grupo com quem se faz a pesquisa e como isso demanda uma série de cuidados e atenções, né? E que vocês foram um pouco na resposta ao Caion. E a outra, que é a dimensão da projeção do conhecimento antropológico para um grande público, porque não é todo mundo que vai ler as teses e as dissertações e os livros e os artigos, né? Em especial quando a gente tem um compromisso de devolução do trabalho feito para a comunidade, para o grupo com quem se fez a pesquisa, né? O uso da narrativa fotográfica e audiovisual abre um outro universo de comunicação possível. E num contexto, ainda mais hoje em dia, de crescimento de discursos anticientíficos, né? E de uma perseguição, aí, podemos usar essa expressão, né? Ao pensamento acadêmico, o mais sistemático da realidade e tal, e eu penso que a linguagem audiovisual e fotográfica tem um potencial enorme, né, para a gente no campo da antropologia alcançar um público mais amplo, ainda mais agora que as novas tecnologias, as tecnologias de comunicação à distância estão se instalando, né, dentro da própria academia, por essa pressão aí do distanciamento, da quarentena, do Covid, esse contexto do Covid. Estamos todos aqui dando aula à distância, né? Fazendo esse seminário à distância, né? Senão você estaria aqui conosco, que certamente seria muito mais agradável para a gente depois poder conversar, tomar uma cervejinha e tal, mas abre também a possibilidade de se alcançar um público muito mais amplo, e isso fica depois disponível, né, num canal do departamento no YouTube e tal. Então, essas tecnologias que trabalham com imagens e som, imagens em movimento, imagens fotográficas, são, assim, talhadas para essa comunicação à distância de grande público, né? Então, eu queria te ouvir um pouquinho sobre como é que você vê o potencial disso no atual contexto, né, acadêmico, institucional, político e tal, se esse pode ser um bom trilho para a antropologia visual florescer ainda mais, ou ganhar, galgar, trabalhar em novas perspectivas, em novas trilhas, enfim. Como é que você, o que isso te desperta aí de reflexão? Muito obrigado de novo aí por ter aceito o convite e por estar conosco hoje. Ah, legal, Daniel. Obrigada. Que bom te ver, mesmo que seja aqui nessa salinha, né? Sala virtual, mas é tão legal ver as pessoas assim, de novo. Eu acho que você já respondeu, você fez uma pergunta e você respondeu, porque é interessante, né, hoje essa forma de divulgação. Eu comecei falando sobre isso, né, inclusive eu coloquei lá como dicas, né, a questão do Instagram, né, a gente hoje tem no Instagram uma profissão de trabalhos, né, vocês mesmo, né, no Iris, desenvolvem um trabalho tão bacana e que está atingindo um público bem diferente e que também potencializa para outros, né, outras iniciativas, né? Eu acabei de organizar aqui a Semana de Antropologia, há uma semana atrás, né, e pela primeira vez a gente criou um edital, assim, isso mostra de fotografias, uma exposição digital virtual, né? E a gente se espelhou muito no trabalho de vocês, né? De como vocês estão trabalhando. Então, acho que isso é muito legal, uma iniciativa que vai, né, provocando outras, né, e eu acho que o potencial da antropologia visual hoje
é importantíssimo, né, nesse sentido, de divulgação científica também, da gente divulgar e atingir um público maior, né, bem maior, né, do que no livro, ou fechado nas nossas, nas bibliotecas, enfim, nos próprios, nos congressos em que a gente participa, né, que eu acho que é importante, né, além da gente ter na antropologia visual duas questões, uma que é a questão da devolução, né, desse material, da produção audiovisual, aos teus interlocutores. Então, a gente sempre faz esse movimento, né, além de fazer uma antropologia compartilhada, né, porque, como diz o Jean Rouch, a antropologia, ela é compartilhada, ela não é, né, então, a antropologia compartilhada, a gente sempre faz esse trabalho de produção dessa forma, e também com a devolução, né, um feedback, né, vários, por exemplo, documentários, por exemplo, um documentário sobre as mulheres das rocas, a gente fez o lançamento no bairro das rocas, e no lançamento a gente já fez, aproveitou para fazer também gravar, né, a própria recepção e, enfim, como que não só as mulheres que participaram, né, as protagonistas do documentário, como que elas estavam se sentindo, vendo na tela, enfim, mas também da própria comunidade. Então, a gente fez quase um segundo documentário em função da devolução. Então, a gente tem a questão da devolução, que eu acho que é super importante, que você tem um feedback mais próximo, né, você recebe esse feedback do teu trabalho. Acho que isso é importante. E, para o outro lado, você tem a coisa, a circulação, que é a circulação dessa produção, né? Que aí não fica só restrita, né, à universidade, ao congresso, aos festivais, mas a outros festivais que a gente pode participar, não só os da antropologia, mas outros. Hoje a gente tem aí está começando hoje, né, o Festival de Cinema Negro, Caribe e Africano, né, super interessante. O Fórum DOC parece que já vai voltar aí na maneira, também nesse formato virtual, né, então a gente tem vários festivais aí em que circulam o nosso trabalho, e aí isso permite um diálogo maior, né, com outras áreas e da divulgação da antropologia, né, sem falar da própria internacionalização, né, porque muitos documentários também participam de festivais já em Portugal, Itália, enfim, outros lugares, né, e aí você permite também essa internacionalização da própria antropologia, né, então nessa circulação. Então, acho que a antropologia, tanto na produção audiovisual, ensaio fotográfico, podcast, desenho, transmídia, hoje museus virtuais, isso possibilita um alcance maior em que a gente vem discutindo dentro do CAV, da Comissão de Antropologia Visual hoje, que é a antropologia pública, né, acho que é importante isso e tornar cada vez mais acessível, né, a própria comunidade, né, uma discussão que foi feita dentro do, já que você falou, né, do Qualis, né, desse Qualis Imagem, do novo Qualis Artístico, o enfoque não é mais tanto na obra em si, mas na própria questão da circulação, do impacto, da indução, né, a relevância social, cultural, econômica. Então, eu acho que a antropologia visual tem muito aí a contribuir, um potencial imenso, né, nessa discussão da antropologia pública, né, da gente divulgar os nossos trabalhos, né. Acho que é isso. Antes de passar a pergunta do professor Carlos Emanuel, quero deixar aberto mais 2 minutos para inscrições, para poder ter tempo de tratar as perguntas. Se não tiver mais perguntas depois da do professor Carlos Emanuel, eventualmente poderíamos passar mais um pedaço de um vídeo ou algo assim, Elizabeth. O que você acha? Pode ser? Bom, vamos passar à pergunta do professor Carlos Emanuel, por vídeo. Oi, Elizabeth, parabéns pelo seu seminário, obrigado pelo conjunto de informações, de filmes que você nos trouxe.
E eu queria te fazer uma pergunta sobre um aspecto, mas me limitar mais a um assunto sobre o qual eu sei que você tem reflexões e, enfim, uma grande preocupação também, sempre que pode, fala um pouco sobre esse assunto, que é o papel da dimensão audiovisual, ou melhor dizendo, o papel da antropologia, no caso, da antropologia visual no Brasil, né? Como essa dimensão audiovisual entra na antropologia brasileira e com que especificidade, os contornos disso. Ao mesmo tempo, a gente sabe que existe uma grande transformação nos últimos anos desse uso do audiovisual na antropologia, e, enfim, você é alguém que tem percebido isso também, tem uma sensibilidade para essas transformações. Então, eu queria te ouvir um pouco sobre isso, um pouco mais sobre isso, que você trouxesse mais, enfim, um pouco mais de elementos para a gente de como você considera o audiovisual na antropologia brasileira, se você vê alguma especificidade em relação a isso, e particularmente nos últimos anos, enfim, nas últimas, a partir da virada dos anos 2000. Então, obrigado novamente e um abraço. Oi, obrigada, Carlos. Tudo bem? É ótimo, né? Eu acho que a gente tem um potencial. Nossa, eu vejo o campo da antropologia visual hoje assim consolidado, né? E eu acho que tem vamos dizer assim, essa especificidade, talvez, de tratar a nossa realidade, né? A realidade social. Trazer questões assim das minorias étnicas, né? Eu acho que tem um potencial aí muito muito forte de, também de denúncia, de falar sobre a violência, enfim, da questão de gênero, né? Eu acho que é um audiovisual muito muito crítico, assim, que tem uma perspectiva muito crítica, né? De trazer essas questões assim. A gente vê pelo tanto dos prêmios dos filmes que estão concorrendo ao prêmio PRVG, né? A gente tem essa percepção também, né, dessa especificidade, né, de trazer assim a questão da nossa realidade, de como estamos vivendo, de não silenciar, né, de não se silenciar frente às mudanças, às transformações que estão ocorrendo no país, né? Então, eu acho que tem uma postura bastante crítica, né? Que mostra a realidade, que mostra vários setores, né? Questão indígena, quilombola, não, a produção sobre a religião afro-brasileira, não, tem das realidades diversas, que são chamadas minorias, né? Étnicas, enfim, eu acho que tem um potencial aí muito crítico, assim, que eu vejo, né? Acho que é interessante ver. E a gente está aí agora na próxima semana, né? A gente já começa na segunda-feira, né? Já aproveito para convidar todo mundo novamente, né? Para segunda-feira, de 26 até dia 30, para MPRVG. Vão ser vários filmes, tem sete sessões de filmes, quatro sessões de ensaio fotográfico e a primeira mostra de desenho, né? E eu acho que traz uma especificidade assim dessas questões atuais assim que a gente está vivendo, né? Tem uma preocupação com a questão da justiça, né? Justiça social, da desigualdade. Eu não sei, eu assim, estou pensando, né? Se você questionou, eu acho que tem essas questões, mas não sei se vocês estão percebendo ou vendo de outra forma, né? Mas eu acho que é muito muita criatividade, muito trabalho legal, né? Eu acho que os laboratórios daqui, eu tive uma experiência no México, fiz um no México e também na Espanha, na B, e vi assim, nossa, que nossos laboratórios é que a gente produz muito, e faz muita, muito, a gente trabalha muito, tem muita produção boa, bacana, de qualidade, muita competência, né? Eu acho que a gente só cresce, né? É uma área que só tem a crescer. Acho que é isso. Não temos mais perguntas, então acho que podemos assistir. Encerrar. Não quero que passemos um pedaço do documentário do Cantador de Mortes. De morte? Não sei se o tempo, se a gente já está no nosso tempo, se quiser passar, por mim tudo bem.
Acho que podemos passar um pouquinho, porque teríamos até às 6 da tarde, então... Legal, minutos, tranquilo. Então, tranquilo. Eu acho assim. Legal, eu prefiro mostrar o meu trabalho. Tá. Então vamos passar o Cantador de Mortes. Tragédia do bairro de Igapó, Natal. Jesus Cristo, dá-me um pouco da paciência de Jó, que eu vou contar uma história que causou tristeza e dó, que foi a lamentável tragédia do bairro do Igapó. 5 horas da manhã, viu subir amanhecer, e como se fosse lágrimas, começou logo a chover, dando um anúncio funébre do que ia acontecer. Na rua Tomás Landim, quando a Kombi trafegava, com muita velocidade, em um posto barroava, provocando uma triste cena que ninguém nunca esperava. E quando bateu no posto, uma Kombi desgovernada, uma senhora que estava juntinha ao posto parada, ficou embaixo da Kombi, completamente esmagada. Na hora chegou o senhor Luiz Gonzaga, correu até o local, socorreu o motorista do acidente fatal e a guarnição da polícia levou para o hospital. Mas ninguém mais não entendia, naquele quadro comovente, naquele local sinistro, começou a chegar mais gente para ver se reconhecia pai, mãe, filho ou parentes. Mas triste, gente, era lamentação, o povo todo chorando, socorro, meu Deus, socorro, era o povo todo gritando, e a segunda descarga já vinha se aproximando. Depois de 20 minutos, ninguém esperava mais. Veio a segunda descarga, ainda muito mais voraz, e de 23 pessoas ficaram o resto mortais. 23 vidas se foram, lutaram, mas não viveram. Muitas ficaram feridas, escaparam, mas sofreram. E agora eu vou dar o nome de todos que faleceram. Morreu Genival Barbosa, também Citrone Batista, Severino Liberato, que era um bom motorista, José Bezerra Teixeira, profissão de eletricista. Faleceu Maria Núbia e Anitta Sarafim, Francisco Martins da Silva também teve o mesmo fim, todas vítimas da tragédia da rua Tomás Landim. Ailton de Oliveira era grande ancião, com 65 anos, pedreiro de profissão, e Francisco de Araújo, da firma do Nordestão. Esse era filho do taxista, aqui de Saramirim, aqui da Rua da Cruz. Manuel Firmino Silva caiu no chão sem sentido. Foram lhe prestar socorro, mas ele havia morrido. Faleceu Antônio Melo e Francisco Aparecido. Alcides Pereira Costa, o que não teve sorte, saiu de sua morada para pegar o transporte e morreu eletrocutado no fio negro da morte. Manuel Firmino Silva caiu no chão sem sentido, foram lhe prestar socorro, mas ele havia morrido. Faleceu Antônio Melo e Francisco Aparecido. Alcides de Oliveiras, apenas um garotinho, 14 anos de idade, se levantou bem cedinho para ir comprar o pão, coitado. Morreu no meio do caminho. A mãe de família dizia nessa hora: meu Deus, o que faço agora? Sem emprego neste mundo, só tem o dia e a hora. Com 7 filhos pequenos, valei de Nossa Senhora. Quem chegava no local ficava emocionado, contemplando o ser humano naquele lamentável estado, ouvindo a voz da tristeza gemindo por todo lado. Ambulância não parava, em toda velocidade, conduzindo o paciente que fazia piedade, lotando os apartamentos, hospitais da cidade, e levado para o ITEP, corpos queimados e cinzentos, depois foram liberados aos reconhecimentos, e no outro dia, às 10 horas, foram seus sepultamentos.
antes de ser enterrado, uma cena comovente. No bairro do Igapó, quase não cabia gente, porque Dom Nivaldo foi quem celebrou a missa de por presença. Agora vamos louvar a ação do homem da prefeitura. Na época, era Manuel Pereira que deu completa cobertura. Assistência de transporte do caixão à sepultura. Para a família dos mortos, eu vou mandar meu aviso. Jesus que lhe dê resistência, todo conforto preciso, e para as almas dos mortos, um lugar no paraíso. E da pobre o seu povo, a sepultura descer. 29 de novembro de 1982, a data que viu nascer, a segunda-feira fatal, a tragédia de Natal, eu nunca mais vou esquecer. Obrigado. Primeiramente, eu quero identificar como Francisco Roberto da Cunha, né? E o nome artístico, Coronel Ananias, desde 1991. Quando eu me ingressei numa rádio aqui em Sanamirim, Rádio Novos Tempos, e fiz um programa de forró e foi batizado pelos companheiros como Coronel Ananias. E assim ficou de 91 para cá. E sobre o meu trabalho assim, de fazer repentes, fazer modas, vem já de família, vem da minha mãe, né? Minha mãe gostava muito de rimas, dessas coisas. E eu sempre gostei, né, de apreciar as rimas. Eu gostei muito de cantador de viola, gostava muito de escutar, de ouvir, né, os cantadores de viola, assistir alguns programas de cantador de viola. E aquilo ali eu me interessei por esse tipo de trabalho. E comprei um pandeiro, fui para o meio da feira e começava a embolar coco, fazendo verso com o pessoal, aprendendo de si mesmo, de memória, tirando no meio da feira com o pessoal que eu via. Eu ia juntando as palavras e fazendo aqueles versos. E assim eu segui minha vida até hoje. Sou Coronel Ananias, com tristeza vou contar a morte da minha mãe que eu tive que passar. 16 dias de sofrimento também pude acompanhar. Tinha uma grande certeza que ela ia melhorar. Dizia, com poucos dias, para casa vamos levar. Assim nós fomos vendo nossa mãe recuperar, dizendo uns para os outros, só falta a mamãe andar. Mas a dor era tão grande de mamãe não suportar. Foi tantos medicamentos, pomadas e injeção, que os médicos, quando olhavam, davam uma dor no coração. Mas os médicos sempre dizendo, o caso tem solução. O tempo foi se passando e o caso se complicou. Coitada de nossa mãe, gemendo, sentindo dor, Jesus veio e disse, Francisca, contigo agora eu estou. Termino todos esses versos com a dor no coração. Mas Jesus está com mamãe, que cumpriu sua missão e deixou nosso pai querido para dar continuação. Tudo assim aconteceu, e eu recordo o dia exato. Foi dia 18/5 do ano 2004, às 5:50 da manhã, Jesus chamou seus braços. Essa foi a história da morte da minha mãe, Francisca Catarina da Cunha. Esse foi o sofrimento e a morte da minha mãe, Francisca Catarina da Cunha, mãe de 22 filhos. Hoje, cria 15, 7, está com Jesus juntinho dela hoje. E eu sou o repentista da família, Francisco Roberto da Cunha, mais conhecido, Coronel Ananias, o Diferente. Obrigado, Dona Ângela e seu Igor. Aqui eu quero apenas recordar que tiveram um tempo comigo, para minhas poesias lembrar. E obrigado por vir aqui à minha residência para ver Coronel Ananias anunciar, dizendo que em verso de poesia
trabalho com muita alegria, sou repentista do lugar. Muito obrigado. Oi. Então, esse é um documentário que eu gostei muito, né? Assim, eu gosto muito dele, acho muito legal e tem uma sacada, assim, que é interessante, assim, acho que traz isso, assim, o documentário, ele permite, você pode falar desde o, sei lá, do repente, do repentista, a questão da arte popular, né, da oralidade, do Zé da Feira, né? Várias questões aí, principalmente sobre a questão da morte, né? Então, tem uns assuntos, assim, interessantes, né? E aí, é interessante que esse documentário, eu sempre trabalho junto com a Maria Ângela Pavan, que é minha colega, que é do Departamento de Comunicação, né? E aí, a gente teve assim, ficou discutindo muito, mas e aí? As pessoas, como vão perceber essa questão dessa sacação, né? Vamos dizer assim, de você, dele... Ele fala sobre a morte, ele é contratado para falar sobre a morte, ele é contratado em vários lugares para falar sobre a morte, ele é um repentista, mas na hora de falar sobre a mãe, sobre a morte da mãe, ele não consegue lembrar, né? Assim, ele tem que ler o papel, ele leu o que ele escreveu, quando a gente foi para o cemitério para fazer a filmagem, ele levou o papel e falou, né, leu, né, o que estava escrito, o que ele tinha feito, e aí a gente começou a pensar em como construir essa narrativa aí desse cantador de morte. Elizabeth, muitíssimo obrigado pelo seu seminário, agradeço muito que tenha aceitado participar nos nossos seminários. Obrigada. Agradeço também aos professores Luiz Roberto Cardoso de Oliveira, Daniel Simeão e Carlos Sauchuk pelas suas perguntas. Agradeço a todos aqueles que nos acompanharam na transmissão ao vivo deste seminário. Lembrando que o seminário fica disponível na nossa página do Facebook, no nosso canal do YouTube, e que podem curtir tanto na página do Facebook como se inscrever no nosso canal do YouTube e curtir também ao departamento no Instagram. Dia 25 de novembro teremos o último seminário do semestre com o professor Carlos Fausto do Museu Nacional do Rio de Janeiro, quem vai dar o seminário intitulado Os Sardis da Arte Ameríndia, reflexões sobre imagem, agência e ritual. Então estão todos convidados de novo para os seminários virtuais do DAN no dia 25 de novembro. E vou me despedir agora, como sempre, agradecendo aos coordenadores do IRIS, Carlos Sauchuk e Daniel Simeão, e à equipe técnica que faz possível a transmissão dos nossos seminários, a André Muniz Leão e Luciana Menescal. Então, até o próximo seminário. Muito obrigado.